Então vamos lá, agora nós já fizemos toda a estrutura ali, deixa eu atualizar, ele já tá dando um erro na 98, Ixi, falta de fechamento, mas como assim? Vamos aqui ver. Aqui eu tenho o for, certo? E ele não fecha aqui o if com fechamento correto. Não possui nenhum registro. Cadastrando, tá certinho também. Isso aqui que não existe, né? Era de alguma outra verificação. Não é do for. Faz sentido, não? Vamos olhar aqui de novo. Total de registro. Tá. Acho que eu apaguei o if aqui. Deixa eu olhar de novo no listar dos serviços. Hum, apaguei ele, ó. Não era para ter apagado tudo aqui, não. Pronto, agora sim. Vamos atualizar. E aí ele vai mostrar certinho. Vamos aqui para novo produto e vamos criar aqui. ó. Gel. Bom, pomada, cabelo. Pronto. Não vou saber nome ali não, então vou deixar desse jeito. Pomada para cabelo. E por aí vai. E vamos supor que eu não saiba de início o valor da compra. tá? Então vou deixar vazio. Acho que eu tinha colocado algumas fotos aqui para nós podermos já testar. Então deixa eu já pegar elas. Foi produtos barbearia. Pomada. Pronto. Vou salvar. Beleza. Aí eu vou criar um outro produto aqui. Ó. Creme. Cabelo. Aí vou selecionar a categoria de creme. Descrição. Vou colocar qualquer coisa aqui também. Valor da compra, vamos supor que esse creme Ele foi de 22 reais o valor da compra dele Deixa eu colocar também aqui Uma imagem para esse creme Extensão de imagem não permitida Porque ela é WebP é, Nós temos muitas Extensões dessa forma aqui agora não tem problema não, vou fazer o seguinte Vou vir aqui, ó, produtos Barbearia, vou pegar esse creme, ou você pode Permitir a extensão lá, tá Só que eu vou manter só essas extensões que eu Coloquei mesmo, point e salvo ela Com uma outra extensão aqui JPG Aqui ó Produtos Barbie Substituir Sim Aí eu venho aqui E busco novamente Esse creme Ai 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 foi outro que eu, que eu Acabei colocando É esse aqui Não é o anterior não bem que eu vi ali que tá esquisito Que ele tá substituindo Pela mesma, como né Vou colocar aqui jpeg, creme 2 E apago esse aqui ó. Aí aqui eu vou Substituir a imagem pela creme 2 E salvar, que aí ela aceita Ela, ó. maravilha Aí aqui tranquilo, não tem nada em estoque Não tem valor da venda, né? tem um determinado valor de compra ó. Aqui eu consigo mostrar Então a qual categoria pertence ele é, quanto que ele tem em estoque, descrição, isso aqui para ficar mais certinho, vamos fazer assim, ó. um abaixo do outro, né? Porque ali tem, temos espaço para isso. Então aqui coloca a mesma quantidade do que foi colocado em cima, 7575 cinco, Pronto. Ok. Deixa eu atualizar. Tá aí, ó. Então basicamente é isso, tá? Quanto aos produtos não tem muita coisa aqui não. Deixa eu colocar um outro aqui, um produto teste, lâmina e ok. Se eu quiser fazer uma edição, ó, ele editou ali e os dados foram modificados da forma correta. Se eu quiser fazer uma exclusão do produto eu também consigo excluir ele. Né? Como eu cadastrei dois, um creme e uma pomada, provavelmente aqui nas categorias dele, ó, nós temos ali já um creme e uma pomada. Então tá funcionando, beleza? Aí ele já está conseguindo é, somar né, essas informações. Aí eu preciso de fazer o seguinte, para dar entrada nesses produtos, nós temos que gerar as compras, tá? E aqui para dar saída, eu vou ter duas formas: a saída direto aqui pelo produto, como eu falei, em caso de desperdício, principalmente, tá, ou em caso de sumiço desse produto, é, e as, as saídas por venda. Então, são duas formas que tem de saída que eu vejo aqui para os produtos.